Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui em meu canal. Eu me chamo Yusky Vinícius e antes de mais nada, eu quero pedir a você para deixar o like e se inscrever aqui no canal. Então vamos a mais um vídeo. Ok, pessoal, então hoje nós vamos ter mais um episódio para a nossa série VoIP. Bem, então o foco desse vídeo é mostrar a vocês uma ferramenta que nós podemos utilizar para criar os áudios das nossas URAs, enfim, do nosso call center, etc e tal, lá no nosso sistema, na PBX Isabel, ok? Bem, então esse sistema online consiste em você digitar o seu texto desejado e ele converter esse texto em voz e já converter diretamente para o formato de MP3. Isto mesmo, você vai conseguir baixar o arquivo final já com a voz dizendo a mensagem que você digitou, caso escreveu, tudo bem? No mais, nós também vamos aprender a converter esse arquivo que nós concebemos em MP3 ou mesmo qualquer outro arquivo que você tenha aí em qualquer outro formato. Vamos converter este arquivo em um formato mais aceito pela nossa central Isabel, ok? Ah, esse aqui é o meu irmão Vitor e ele hoje veio participar do vídeo. Bem, então vamos partir para a ação, ok? Já estou até aqui com a central PBX pronta. Bem, então aqui é esta a ferramenta online, ela encontra-se aqui nesse site, ok? É soarmp3.com, tudo bem? Ok, então vocês vão digitar aqui o texto que vocês querem que ele diga, ok? Então, por exemplo, ok, então já estou até aproveitando aí para fazer o áudio da minha URA natalina, certo? Onde eu vou aí felicitar os clientes e amigos com um Feliz Natal, um próspero ano novo e pedir também para, claro, se inscrever aqui no canal, deixar os likes no vídeo, nos vídeos e também, é claro, lembrar de como entrar no canal, ok? Bem, então aqui digitei a minha mensagem, não é? Aqui eu coloco o idioma de saída, aqui eu coloco a velocidade da fala, que eu posso até deixar normal, e agora eu mando converter, daí ela já vai começar a falar. Olá, aqui é Deus, que sistemas, quero te
desejar um Feliz Natal e próspero Ano Novo. Também quero aproveitar e pedir a você para se inscrever no meu canal no YouTube e deixar o like nos vídeos. Lembrando que é só entrar no YouTube e digitar os que Vinícius e já vai aparecer. Vamos ver mais, né? Olá, aqui é da Esqui Sistemas. Quero te desejar um Feliz Natal e próspero. Olá, aqui é da Esqui Sistemas. Quero te desejar um Feliz Natal e próspero Ano Novo. Quero aproveitar e pedir a você para se inscrever no meu canal no YouTube e deixar o like nos vídeos. Lembrando que é só entrar no YouTube e digitar os que Vinícius e já vai aparecer. Então vamos lá. Então, agora eu vou baixar este arquivo MP3. Ok, então agora eu vou pegar esse arquivo e vou jogar no conversor, qualquer conversor de mídia que você gostar, pode ser editor de vídeo também, editor de áudio, etc e tal. Pode fazer esse mesmo processo aqui com um Audacity. Bem, eu vou fazer com Sony Vegas porque eu já estou muito acostumado com o Vegas, bem? Mas dá para fazer com qualquer outro conversor. Então, eu posso utilizar isso aqui ainda, esse editor, para lapidar esse trabalho, ok? Geralmente eu deixo aqui essa margem, certo? Para a ligação conectar e a pessoa começar a ouvir a URA, ok? Então deixo aí um tempinho aí de mais ou menos uns instantes para a ligação conectar e começar a reproduzir o áudio. Então vamos dar só uma reprodução aqui, só para ver como é que ficou, enfim. Olá, aqui é da Esqui Sistemas. Quero te desejar um Feliz Natal e próspero Ano Novo. Também quero aproveitar e pedir a você para se inscrever no meu canal no YouTube e deixar o like nos vídeos. Lembrando que é só entrar no YouTube e digitar os que Vinícius e já vai aparecer. Aqui, se eu não estiver satisfeito com essa pronúncia, claro, eu posso até colocar uma voz minha. Vamos supor, com alguns efeitos para que ela fique diferente, mas para que fique melhor, tudo bem? Ah, mas assim eu realmente me senti muito satisfeito com essa voz, esse Deus, que Vinícius. Então vamos lá. Então agora aqui no Vegas eu tenho que selecionar a faixa que eu quero exportar, ok? Agora eu venho aqui no File, venho aqui no Render As. Agora eu vou marcar aqui o formato Wave da Microsoft. E agora aqui eu vou seletar essa opção que eu acabei de customizar. Claro que aí não vai ter essa opção, então você vai abrir qualquer outra opção dessas, ou mesmo essa Custom Template que tem aqui, Default Template, e vai tocar em Customizar Template. Ok, certo. Então aqui você pode colocar um novo nome, caso você esteja criando uma nova opção de renderização, ok? Vocês vão colocar agora aqui em Simple Rate em Hertz, vocês vão colocar 8000. Em Bit Depth vocês vão colocar 16. Em Channels vocês vão colocar Mono. Então agora é só dar OK. E obviamente localizar o espaço onde vai salvar. E dar o renderizar. Já renderizou. Assim. Só um instante, eu acabei de formatar a máquina. Olá, aqui é da Esqui Sistemas. Quero te desejar um Feliz Natal e próspero Ano Novo. Também quero aproveitar e pedir a você para se inscrever no meu canal no YouTube e deixar o like nos vídeos. Lembrando que é só entrar no YouTube e digitar Esqui Vinícius e já vai aparecer. Pronto, só isso mesmo. Ok, então agora eu vou fazer o upload deste áudio aqui dentro do menu da Isabel. Então é só abrir aí minha central PBX,
abrir a configuração PBX e abrir a configuração PBX Configurator, ok? Agora eu vou aqui na guia System Recordings e ela vai me encaminhar para essa tela. Aqui nessa tela eu vou escolher o arquivo, ok? Que é aquele lá que foi convertido agora. Quando ele salvo, não lembro. Ah, tudo bem, tá no canal. Aqui. Agora eu dou o upload. Dou aqui um ok. Pronto, foi feito o upload, ó. Sucesso no piloto aqui, tal. Agora eu coloco o nome. E se eu quiser alterar o nome do original, certo? Agora eu mandar um save. Pronto, ele já está aqui, ó. Então agora é só fazer a aplicação na sentença desejada. Você vai fazer nas filas de espera, se você vai fazer em grupo de chamada, se você vai fazer em aqui ou ali, então agora o projeto é de vocês. Então agora vamos em frente, tá bom? Então pessoal, enfim, era isso que eu queria mostrar a vocês. Recapitulando, fazer uma síntese bem rápida do que foi mostrado aqui. Eu mostrei a vocês uma ferramenta de como converter o texto escrito no texto falado e já converter diretamente esse texto para MP3. Depois eu ensinei a vocês como implantar esse áudio em MP3 dentro do software de edição de vídeo, o Vegas, mas que, lembrando claro, vocês podem utilizar qualquer software que é de ter áudio da preferência de vocês, tá bom? E por fim eu ensinei novamente como salvar esses áudios, incluir esses áudios lá dentro da central PBX, ok? Então pessoal, é isso que eu queria mostrar a vocês. Agora é só mesmo fazer o contexto da aplicação, ok? E seguir em frente. Então novamente peço aí a vocês que se inscrevam no canal e deixem um like no vídeo. E o que vocês forem precisar a mais, é claro que podem me contatar, ok? Então é isso. Então agradeço a visualização de todos. Até a próxima e tchau.